Pessoal, já estou pronto para entrar no meu show de Aracaju. E quem veio me ver? Eu, a Gabi de Lioski, que é meu grande amigo. Galera. Ah, muito bom. Espero que vocês se divirtam mais uma vez com a gente. Com certeza, porque é o melhor show, meu filho. Pode ser porque ótimo, melhor do que ótimo. Obrigado.
Difícil pegar você sentado, hein, Rony? Que este trabalha, viu? É verdade. Este não para. Por que eu tô sentado? Por que você tá sentado, Rony? Porque eu cansei de esperar o Montanha. Tá aqui, ó. Ficou Montanha, você não tinha que estar na van já no hotel? A vida é assim. No dia da caça, eu tô caçador. Deixemos. Assim a gente define as pessoas. As que vão e as que ficam. É, Montanha, Montanha é da graxa. É da graxa. Graxeira. Vai, Rony, descansa. Descansa que daqui a pouco tem mais.